Olá. Vamos continuar nessa nessa sequência desse trabalho do André Luiz. Hoje nós vamos pegar a lição 137 237, que é o André Luiz e o Espírito de Galileu. Isso é muito interessante, porque ele vai trabalhar, eu tô já dizendo informações que veio lá no livro Evolução em Dois Mundos. Ele vai trabalhar isso, mas eu já estou trazendo outras colocações que vão bater com o que o André Luiz está dizendo. Inicialmente, eu peguei as colocações do, do, do Allan Kardec. O Allan Kardec vai dizer. Uh, no, no livro a Gênese ele vai ele vai dizer no, ele, ele disse no século passado não existia nada dessas teoria de Big Bang essas coisas buraco negro buraco uh, de minhoca na, não existia nada disso ainda mas ele olha o que é que o, que, o, que o que o espírito Galileu disse para ele disse para o Allan Kardec é assim que ele se expressou Revestido de leis e do impulso inicial, inerente à sua própria formação, a matéria cósmica primitiva deu sucessivamente nascimento a turbilhões, aglomerações desse fluido difuso, acumulações de maneira. De matéria nebulosa que se dividiram, elas mesmas se modificaram ao infinito para dar luz nas regiões imensuráveis, incomensuráveis de extensão, diversos centros de criações simultâneas e sucessivas. Referia-se Galileu à formação do universo a partir de vários centros de criações. Simultâneo e sucessivo, ou seja, de vários big, big Bang, ao mesmo tempo, um após outro. Esta informação que ele está dando, o, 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 o Galileu deu para Allan Kardec, e que o André também vai confirmar na sua obra Evolução em Dois Mundos, dizendo pela mão do Chico, que existia ele está falando que existe o Big Bang ele está falando que vai tendo essa, essas esses diversos centros de criação simultâneas. só que ele está dizendo que não é como o cientista de um modo geral diz que houve uma explosão um Big Bang ele está dizendo que tem sucessivos explosões então é como se tivesse sucessivos Big Bang essa informação que o, o Galileu traz que bate com as informações que o André traz, que casa com as informações que alguns cientistas atuais estão dando. Só que ele deu antes, ninguém se falava lá em Big Bang, ele já está dizendo isso lá atrás, dando essa informação. Isso, isso é algo importante para as nossas reflexões essa que eu vou nessa sequência eu estou chamando eu vou ainda falar mais mais mais, mais sobre esse assunto e que fica atento na, na sequência eu ainda vou continuar na mesma sequência agora fica muito forte essa informação do galileu que está no livro A Gênesis, a informação do André, que está no livro Evolução em Dois Mundos, que está chamando a atenção sobre diversos centros de criações simultâneos e sucessivos. Isso é muito importante para o que os cientistas estão dizendo atualmente. Até o próximo encontro nosso.